realizando aqui um sonho de garoto. O lançamento é feito na grande área, o toque de cabeça! Gol! É, muito feliz de estar aqui, realizar um sonho. Guerreiro na grande área, o toque, a bola segue viva! Gol! Hoje não foi um dia feliz para o time de branco. A chuva atrapalhou um pouco o espetáculo. Você é louco, maior satisfação estar jogando naquele gramado, nesse estádio. Triplo goleiro pra bater pro gol! Eu acho que todo corintiano de verdade sonha em estar aqui. De perna direita, cortou, deixou no seu golaço! Gol! Que prazer tá honrando essa camiseta, foi o que a gente falou antes de começar o jogo. Eu acredito que isso não tem preço. É bola pro Rodrigo, vai pintar mais um! Defesaça no goleiro de cabeça! Gol! O Corinthians fala que essa é a arena do povo e é o que eu senti hoje aqui. Ih, goleirão, que isso! Jogando bola no time de coração, com a família assistindo. E hoje pude realizar esse sonho. Dentro da grande área, bateu pro gol, na trave, no rebote! É muito gratificante pra mim, só tenho a agradecer a Deus. Sensação é indescritível, certo? Pra quem teve vontade de jogar bola. Aí o Caio bateu pro gol! Fazer o gol agora, Luizão! Vai sobrando pro Kaique! Gol! E mais do que isso, na casa do meu time do coração, realização de um sonho realmente. Obrigado, Corinthians, obrigado, minha família, Deus. Todo mundo que fez parte desse sonho aí. É isso. Obrigado.